e fazemos migas, afinamos a voz com o refrão novo, trazemos à cena as nossas cantigas para acordar e alegrar o nosso povo. Ai, venham ver, venham ver o teatro de artista que cada é uma conquista pela graça e pelo amor. Ai, venham ver, venham ver pela graça e pelo amor, desde o meu amor. Entre senhor e senhora, eis que chegou a hora da revista começar. O tempo passa num salto, mais ainda quando se apresenta o ponto mais alto do teatro popular. Será um pátio de corações, meus senhores, com a sua aparência brejeira, retratando todos os Açores à volta da Califórnia inteira. Deixem as portas, não saem, a revista vai entrar. Silêncio, ninguém distraia, mesmo com a beira cá, não saem do vosso lugar. Se tem óleo, pode regalá-lo e acomoda-se com a botija. Se alguém levantar, dá um estalo. Se não me julgo durante o meu trabalho, só daqui a uma hora mija. Podem aplaudir, podem chorar e rir. Não podem é olhar para o lado. Do espetáculo ninguém desista e esperamos que a revista seja tudo de vosso agrado. E agora? E agora? E ativos motores, não saiam do vosso lugar. Minhas senhoras e senhores, a revista já está no ar. As lembranças ajudam a passar muitas vezes os nossos dias. Leva-las de maneira divertida. Ajuda a esquecer a treva. Põe-nos a cabeça erguida, porque o melhor da vida é a vida que se leva. E quem conhece bem nesta faceta do passado que se desfez? É a Ribeirinha Feijó e o Julião Caspinheta. Que, embora com timidez, nesta revista vão entrar para o testemunho das do passado para vocês. Ah, Julião Caspinheta, não sei porquê, mas hoje tenho o coração à Mercedes. Saudades dos tempos passados, do tempo da nossa adolescência e mais ainda da penitência, quando éramos namorados. Ah, Clavinha Feijó, que isto da mesma maneira. Hoje tenho lembrado a terceira antes de para a mãe ter vindo dar à perna. E eu confesso-te que até a cheirei, só me lembrando das fregas que te dei no nosso sarrado de zona. Tudo tinha um gosto diferente. Lembras-te da gente se conhecer e namorar com o intrudo? O juiz vai buscar polícia já hoje. Hoje, já não é um hoje. Esta juventude já sabe tudo. Pois tu eras uma tola, magricela e muito franzina, que nem um aperto tinhas experimentado. E eu, inocente, o primeiro beijo que te dei de fugida, pensei que tinhas engravidado. Fiquei na porta do salão com a boca fechada e tu com a língua revelhada com um anzol a querer entrar. Pois lá entrou a hora e elas várias vezes às goelas, fiquei duas horas sem te respirar. Ah, Cláudia, aquele beijo foi uma maravilha. Deu-me grande emoção e estava escrito. Tu vomiteaste as pipocas e o prelúdio que comeste a ver a dança no salão. Ai, não consigo esquecer. Ainda tenho a boca a saber a cadê eles pôr com o fagel. Tu sabes esquecer que fui o beijo-coio. Aquele primeiro beijo foi o estupor. E dei dentadas no travesseiro. Nunca senti numa noite tanto calor. Ai, foi uma noite louca. Ai, louca. Na cama tinha que cobrir e tapar a boca com o lençol para a minha mãe não me ouvir. Ah, mulher, mas depois deste beijo gostoso, os outros foi sempre a abrir. Que tudo se fazia boa. Mesmo que estás ao portão. Passávamos a tarde toda a dar as à paixão. O primeiro foi o que estou. Mas depois daí para a frente foi, basta com o cabelo em pele. Mas a maior laracha que nos animou a cada segundo foi quando descobrimos que o portão de Tepati numa racha, aí é que foi à fim de mundo. Ai, uma racha feita em madeira de pinho, e eu para lá metido a toda a hora.
Mas o portão ficava-me baixinho, resolvi arranquei o portão fora. Naquele tempo havia paixão e nas manobras mais castiças bastava-me de quase com uma mão que até o pobre de portão se arrebentava às borbaniças. Antigamente eu te comoía, mas me encostava a valer. Tanto como hoje em dia, podia consultar-me. Sabe que não é mal, e eu lhe peço com jeitinho que me dê força no bom, como o bom que eu possuí. Ah, já comi o limão, eu já comi a mancha. Só não te dou a ti, porque a minha me deixa. Eu já comi o limão, eu já comi a mancha. Só não te dou a ti, porque a minha me deixa. Deixa de me deixa. Estava para aqui ouvir e com o agrado recordava o passado que atingi. Ah, Graciela, eu admirava-me, era se tu não tivesses ouvido. Da maneira que tu és mosqueira, e sabia que estavas a chutar. Antigamente, na terceira, já sabias mais que o Diário e o Celone. Sabiam tudo, era mais que o tal jornal. Dispersadas toda a tarde no quintel, sabiam da vida toda a gente. Sim. E depois mais uma coisa era acrescentada. Quando o mexerico chegava ao fim da quinada, já estava muito diferente. Muito diferente, muito diferente. Entre as respostas e perguntas, a lei da casa era esquecida. Duas mexeriqueiras juntas não davam de fora a vida. E quando o marido chegava de cerrado, uma dizia: já vieste trabalhar? E eu que nem tenho um ovo estrelado, não sabia o que fazer para sear. Ora, o marido com a barriga vazia começava logo a estender um carrete de pancadaria e iam para a cama assim como hoje. Oh, olha a pobre da mulher, que as malhas negras já apareceram, que corpo todo a doer ali por cima de cabedal. Se acaso alguém lhe perguntava, a mulher, isto foi o teu homem que te bateu? O que é que ela dizia? Ela dizia: não, isto foi eu que caí no teu quintal. Era assim, mas com alegria, que muito mexerico se fez. Ai, mesmo a toque de pancadaria, e louco amanhecia, começava tudo outra vez. Sabia-se tudo em primeira mão. E se havia alguma traição que levasse um casamento ao ar? Quem não sabe não adivinha, gostava de conversar. Pois culpa nenhuma tinha se alguém me havia contado. Sendo-se todos da mesma ideia, e juntos passámos a nos ceder com prazer e alegria. Se voltássemos a recordar, levávamos um ano a contar aquilo que a gente fazia. Sentada na estrada a bordar, sem internet e sem telefone para falar, e mesmo assim tudo se sabia. Ai, sabia-se, sabia-se e fazia-se, como o Chico de Jamacheado, que na terceira tinha três rezos. O homem teve para a América 6 anos emigrado, e a mulher sentada no estriado ficou para Paris 5 vezes. Olha, ele me desconfiava. Ela não desconfiava, era tolo, ignorante. Ela dizia que então de barriga fiava, mas era dos beijos que o homem dava nas cartas que lhe escrevia. Engravidou e sempre sentada. Pariu em casa um rapaz que era a cara cuspida e escarrada do homem que vendia o bolacho. E a filha da Guilhermina, que deu muito que falar, deu à luz uma menina 2 meses depois de casar. E a mãe de papo muito pressado, nunca se viu mentindo. Dizia que a filha tinha engravidado por obra e graça de Espírito Santo. E jurava de rir sem medo com a aprovação de marido. Que a filha tinha parido mais 7 tomadas papas tinha de muito. Coisas de benzer e de louvar que ainda hoje no pico da Marcela tenho uma estaca a se dalar, que nunca mais nasceu um filho de erva no lugar que o namorado esfregou mais ela. Antigamente atiçava com um engodo. Não precisava ser o dia de podo para a coisa dar em comer. Quem levava com o pau o ano todo, quase sempre ficava para ter. Olha, para ter, e depois do abalo então, e depois do abalo então. Foi pai de terceira, pretos, negros, como a Carvalho, trabalhar na reconstrução da igreja da Gorapinha. 2 anos depois, a Rosa dos Corrapados já tinha uma dúzia de mulatos a correr-me no meio da cozinha. Está nascendo o negócio na tua cabeça, sim. Já sei, já sei, quanto mal antes que cresça, sei.
precisão molar, é certo que uma pessoa esmorecia. E antigamente o que mais havia era vontade de emigrar. E um solteiro que queria emigrar, mesmo o feio sem jeito, se conseguisse uma americana no buraco, o futuro estava feito. Era mais fácil fazer vaza com a folia que havia, era meter um imigrante em casa e isto era mais que autoria. Olha, e à terceira durante anos, chegaram então americanos às nossas festas de verão, com aquelas camisas muito estampadas e arranjavam namoradas bastinhas de pé para a mão. Ai, namoradas gordas como bolas, umas feias e outras bonitas, mas quando apareciam as dólares saltavam como cabritas. Os imigrantes se apoderam por ela e então os da Califórnia, meu Deus do céu, chegava um avião cheio à nossa Ilha Bela com imigrantes de betum já acabou, um cavalo na fivela e um par de cornos no chapéu. Quando chegava a freguesia, coloridos até à fronha, de qualquer canto se via. E os barretos de uma lataria faziam a fechada medonha. E uma rapariga que via mal, vendo um imigrante assim vestido a passear, ela que só tinha um avental, era suposto se atrear a quem andava no arraial. Ah, mas como é que fez uma diferençazinha? Fez, estava aí o solteiro na ribeirinha. Olha que sempre acaba a escolher, um dia aparece-me uma galinha e eu vou a ela bater. Ora, por isso é que eu hoje estou aqui. Porque desta franga me apaixonei, os papéis adquiri, e então legal, por quase fiquei. É, o inglês foi questão-se, mas então aprendi. E quando ela se atreveu-me assim um dia a perguntar, you love me? Eu lhe respondi-lhe. O que é que tu respondeste? I love you, tomates para casar. Olha, e lá casei, deixei que cheguei os guiões, deixei que ir para essa terra. Arranjei que abra gigolos como se estivesse lá na serra. Mas não se pode ter amado. A casa e a vida organizada, mas é muito triste. É muito triste se a visita à nossa terra é adiada. Sabe para quê? Não sei. É porque ninguém sabe o prazer que dá em mijar na boca da nossa canada. Foi uma tardinha naquele dia sem dor, quem chama a minha desfez o meu amor. Ai, lá na terra, o cheiro que eu vi, anda do ribeiro, fico a chegar de mim. O meu filho vai sair de casa. Foi para baixo de pancava e então ouviu esta história. Foi assentada no penico que a gente tinha ao pé da base. Ah, mas eu contei tudo a miúdo. Disse que vinha para esta América do Norte, que trataria de tudo para vir em busca da minha só. Fui à CDA pedir dinheiro que me quisessem emprestar para ir poder comprar a passagem e o passaporte. Ora, e a baleia que ia abaixo sozinho, sem mais ninguém, a mala quase vazia.
Senhor, nem a algebeira trazia uma dola que fosse tamanho. Mas arranjei uma mala de couro castanho que me tinha sido emprestada por um vizinho. Na algebeira tinha um saco de pão já arruído de um mergulho, com quatro queijos São Jorge deste tamanho para ir a comer pelo caminho. Olha, tamanho que me matamos um porco e o alambrou-me e quis trazer. Torres-me estrucinho e morcela, tudo coisas para oferecer que tinha botado dentro dela. E por causa de gestão, a minha mãe ainda quis importar duas manitas de chá de Marcela. Trouxe um par de calças de angarim e duas camisas de xadrez que tinham-me comprado para o meu perpoar. E duas peças de alfenina e uma promessa que a gente tinha feito a Santa Tata. Ora, a minha mãe então, coitadinha, também alambrou-se. Ela alambrou-se quando sou um pedaço. E ela disse: tu vais levar uma alcatra e um bolo de massa cevada e embrulhado num jornal e um par de sapatos esfolados das pedras da nossa calçada. Trazia uma imagem de Nossa Senhora da Sarreta dos Mareados e uma de Santo Cristo também. Mas o mais triste era na algebeira da jaqueta, era o retratinho de papai e da mamãe. Oh, pobrezinhos. Vinha aquela mala ali toda abarrotada, com tudo o que nela botou, encharcado ainda a pingar as lágrimas que ela achou. Mas foi este retratinho que assim ao peito encostou, ia-me dando a leite e matava-me a saudade. Nossa Senhora, não vale a pena. Já passou. A nossa vinda para a América foi igual. Resolvemos sair de Portugal por o António a tropa não ir. E então a minha cunhada fez-nos carta da chamada para então a gente vir. Juntámos os tesouros guardados, pagámos os fiados que tínhamos na venda de Camargo, fomos ao notário os papéis tratar e a Ana Maria as passagens comprou. Ora, e lá viemos para Iabares. E às cegas simples o medo, lá vim eu sozinho mais a Graziela, com dois filhinhos pela mão da gente e a minha flusbinha na pança dela. Chegamos à casa da minha irmã e no outro dia, logo de manhã, já trabalho para a minha via. E vaca dentro, vaca fora, e tenho estado até agora a trabalhar numa leitaria. E de tantas mamas ver, a vista já me ficou baça. E hoje já te posso dizer que as mamas já perderam a graça. Ah, tu não me queiras enganar, nem digas que luz já à toa. É que o negócio tende a aumentar quando se agarra a mama boa. Ora, diz-me de teado e com razão, aquilo que eu vou-te contar. É que mais vale uma mama na mão que as duas mamas a saltar. Não vale a pena nesta vida lastimar, pois para nós seja sempre um problema. Cada mamina gira muito parada, se eu não posso enganar, seja louvada quem manda. E a Teresa e a Yannis na terceira, quando se sentava à mesa, com as mamas na cadeira. Ai, gosto de mamar, mas gira para a banha. Ai, gosto de mamar, mas gira para a cadeira. E as moças de agora, que para quem emigrou, logo a vida mudou como da noite para o dia. Era hábito no passado bater em qualquer porta da freguesia e pedir um pão emprestado para pagar quando se cozia. Aqui nesta terra estrangeira só pão da padre e a gente bem. E ao contrário da terceira não empresta nada a ninguém. Eu gosto lá e de passeio. Nada é feito com proeça. É só festejar. Só para quem cá vem sabe bem o que é penar. Água-se-ela. Já lá vão 20 anos que vem eu, o Marcelião e os nossos dois diabetes. Arranjamos um trabalho na clínica ilegal. Se fosse para ir para trás para Portugal, ao menos já nos pagavam os tiquetes. Mas para cá ficar tudo se faz e vocês os dois vão aqui chegar. Olha, ela tirou a mão da frente e tudo de trás e vocês começaram a trabalhar. Pois que amor, amor, tenho aí. Mas sem saber inglês fez falta. Havia muita malta que gozava que a gente se deu de vencer. E então se a pessoa alguma coisa mal assim fizesse, ele chamava a gente de jackass e eu respondia, olha, é só ok, é só ok. Mas também então veio o dia que também deixei de ser todo e então logo para trás e respondia, you shut up, I swore. Como temos
estar de chamada, não viemos como vocês. Compramos casa, tratamos da papelada e cá ficamos de vez. Pois lá tem se arrebita e agora faz-nos imente. É, mas quem vem para aqui de visita tem sempre um outro tratamento. Mas eu já conheço muito açoriano que é emperoado e anda na rua. Pois está na América há muito ano, então pensa que a América é sua. Esses que vêm de visita, eles escarnecem e depois desdenham dos irmãos seus, mas é porque agora se esquecem que os outros também são filhos de Deus. Quando eu cheguei aqui, inglês eu não falava, mas logo aprendi a dizer o que eu mais desejava.
Thank you.
Nós vamos começar aqui por falar com a menina Raquel Ribeiro. Já falamos uma vez, quando chegou, e agora estamos a falar consigo, depois de vermos a sua atuação aqui na Senhora da Assunção. Parabéns, gostei muito. Muito obrigada. Gosto muito da sua voz, canta muito bem. Uma menina nova, é, amanhã vai. A sua experiência aqui na Califórnia? Pronto, agora com este já é a segunda atuação que nós fazemos e tem corrido muito bem mesmo. Estou muito feliz, muito contente com as pessoas a receberem tão bem, salas cheias. Tem corrido tudo bem, a gente tem feito um bom trabalho, creio eu. Estou muito feliz, o coração está a transbordar de alegria. Está tudo bem. As locações, por exemplo, daqui até São José, é mais ou menos que de Santo Amar à Serra, não é? É mais ou menos isso. É mais ou menos isso, é. A pé. Mas está bom, está bom. É uma experiência. É alegria, todos juntos. Nunca me deixam faltar nada, se a gente é espetacular aqui comigo. Por isso, estou feliz. Assim, nós também somos bem recebidos quando vamos à terra. Temos, vocês é as mesmas pessoas, é a nossa gente, não é? É exatamente isso, é a nossa gente. É a nossa gente. É a nossa e gente. Isto é o nosso carnaval. É, isto é o nosso carnaval, com toda a certeza. Pronto. O calor humano que aqui eu senti, aqui, como também senti em São José, é a mesma coisa, é o nosso povo. É o nosso povo açoriano, o nosso povo que gosta do carnaval, que sente o carnaval de uma forma diferente, ainda com mais saudades, ainda muito mais sentidos, ainda muito mais valorizados do que o nosso próprio carnaval da Ilha Terceira, porque isto aqui é um carnaval da saudade, um carnaval que é sentido e é sentido de uma forma muito diferente, que enche o peito a qualquer um. E de muito sacrifício. É verdade, é sim senhor. Muito é preciso sacrifício. Ter muito gosto e parabenizar quem todos os que fazem bailinhos aqui, nesta Califórnia, nestes Estados Unidos, que fazem e que fazem estas viagens tão grandes, é preciso ter muito gosto pelo carnaval. Espero bem que as viagens não a tenham assustado não. E que volte outra vez a cantar e a dançar para nós. Muito obrigado. Muito obrigada. Foi um prazer. Foi um prazer igualmente. Conhecido. Muito muita obrigada. Saúde e muitas felicidades. Muito obrigada igualmente. Agora vou falar aqui com o seu primo. O homem que a causa, o causador da sua vinda aos Estados Unidos. Sim. Lénio, estás satisfeito? Estou satisfeito. Estou contente. Está tudo a correr bem. A gente espera sempre o melhor, não é? Mas nem sempre quando chega a hora corre da melhor maneira, não é? Por acaso, o que a gente previa é o que está a acontecer. O baile tem caído bem às pessoas têm aderido bem, a reação do público tem sido boa, mas só fazemos duas atuações, mas estou satisfeitíssimo, não podia estar a mais. Quando a minha prima, pois, não esperava ela fazer outra coisa de frente, disse, não, é também a convidá-la, foi na certeza daquilo que ela vinha fazer, não é? Sabia que ela tinha capacidade para vir fazer o que está a fazer aqui, e estou muito orgulhoso dela estar aqui com a gente, e claro, é um gosto, a gente gosta de qualquer quanto mais da nossa família, não é? Sempre, o gosto parece que é de broar. E as nossas plateias estão, as casas estão cheias, o povo, pois, de casa para casa, uns anime-se mais uma coisinha, outros desanime-se, mas isto é assim, a gente não pode botar as pessoas aos saltos nos lugares todos, não é? Mas o povo está-se a chegar para a gente, a gente temos satisfeitos com aquilo que temos a apresentar, a gente temos com todos e que é aqueles também que estejam, portanto, que é o importante, é eles que estão. Mas também é muito importante a gente gostar daquilo que está a fazer e se divertir, porque isto é para a gente faz para eles, mas também faz para a gente, é importante as duas partes. Lénio, se não estás, são 3 horas da manhã e esta gente não rodou pé até o vosso bailinho atuar. Eu costumava-se dizer nas ilhas quem é que gava a nuva, senão a má, mas de qualquer maneira. E quando cheguei aqui, não foi uma pessoa nem duas, foi muitas. A Pereira já não me fui embora porque estava à tua espera, Pronto, não quer dizer que eles não tivessem ido. A gente já chegou à cozinha tarde, mas foi o horário que tocou à gente, embora não foi o que me satisfez, porque não achei muito direito, mas de qualquer maneira foi a hora que deram à gente, foi a hora que a gente dançou. A atuação está feita e não se podia fazer melhor. O povo também, agora vai muito avançada. Pessoas já com mais uma certa idade já estão mais desconcentradas, também não estão. Mas mesmo assim, penso que conseguimos satisfazer o público. Não, tinha muita gente. Sim, e gente que me disseste bem, com uma idade avançada, exatamente, que não arredaram pé para ver vocês dançar. Uma das coisas que eu tentei logo explicar à minha prima, quando ela chegou aqui, e nesses lugares que a gente vai, o nosso povo na terceira ferve mais depressa, é um povo que a gente num instante toca num, toca noutro e bota uma plateia num instante em pé ou num instante aos gritos. O nosso povo aqui é um povo mais frio.
gosta, sente aquilo, aprecia aquilo, mas não é, não pode esperar, que não queria que ela depois ficasse, pronto, ela está a gostar da reação das pessoas e é importante, mas não sabe, não é a mesma coisa, então, não pode dizer que é igual. Mas não é só no carnaval, mesmo em espetáculos, a gente nota que as pessoas não reagem logo assim. Mas a gente é, eu gostava de dizer isso, que é, a gente, para onde temos a ver, a gente deve se orgulhar de ter o carnaval da maneira que a gente tem. Este ano a gente tinha à roda 10 grupos ou 11, era o bastante para a nossa comunidade, para os salões que a gente tem abertos. É orgulhoso, para mim é orgulhoso conseguirem ainda haver grupos que têm a vontade de fazer, enfrentando as dificuldades que a gente enfrenta. Mas está correto, tudo bem, desejo boa sorte para todos e espero que todos gostem e que se divirtam muito, que é o importante. Olha, boa noite, muito obrigado e continuem. Obrigada, um carnaval para todos. A gente é que agradece a vocês por sempre também colaborar com a gente e apresentar a gente para que eles vejam que isto chega a toda a parte e é um gosto que está muito grande, é mover sempre à espera. Quer dizer, homem, quando é que eles vão botar aqui na televisão? Quando é que vão botar na televisão? Como se soubesse o Duia, não é? Mas é um gosto que vocês levem isso até aos nossos que estão lá, para que eles possam também sentir e a mesma alegria que a gente sente ao ver a gente aqui. Pronto, obrigado. Boa noite, obrigado. Obrigado.